Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 254. Chegamos no 254, hã? Ai, que maravilha. Eu queria deixar um salve pra galera que deixou seus subs e follows. Aí, ó, Edilson, obrigado pelos 12 meses, meu caro. 12 meses! Um ano juntos, obrigado. Obrigado por acompanhar. Bruno Gomes, valeu pelo follow. Cenário Cripto, obrigado pelo follow também. Super Biags aí mandou um resub de 11 meses. Obrigadão, cara. O Digizi também deixou o Prime, valeu pelo Prime, obrigado pelo follow. Mariland, 1234, brigadaço pelo follow, viu? E a galera que chegou logo cedo no chat hoje, né? Túlio RN, First, bom dia. Bom dia. Quem mais? Helton já tá por aí. Caramba, Helton, bom dia. É cedão aí, né, cara? Nak, bom dia, já tá por aí também. Wilson, João Mino, bom dia. Quem mais? Alan Barré, Afonso Neto, bom dia. Doutora Anne Morales, bom dia, alastradores e capituladores. Mas ela já chega alastrando, mas não tem perdão com essa mulher não, mano. Caramba. Bom dia, Dani, bom dia. Bom, galera, ontem vocês perceberam que não houve live, né? Eu tava impossibilitado de fazer a live devido a demandas de trabalho. Aí ficou meio incompatível, né? Ferra Brás, salve. Salve, Rudimac, bom dia. Galera que vai chegando aí no nosso auditório virtual do Bloco Verso. Vai juntando aí. Já chega aí com a sua garrafa de café, o Helton. 7 da manhã, lá onde ele tá. É, 7 da manhã é uma horinha menos que o BR, né? Até que tá quase, bom né? Bom dia, Crypto Lovers, Crypto Entusiastas. Bom dia, Crypto Lovers, Crypto Entusiastas. bom dia, BTT. Bom dia, Thiago. Bem-vindo aí. Então, a nossa semana começa hoje. E todo dia é um pato diferente no Insta. Pois é, Lambarre, você já viu, né? Você já percebeu aí que tem as pessoas dos patos aí. Cada dia é um pato diferente no Instagram. Ah, no verão tem 1 hora de diferença, no inverno são 3 horas. Minha nossa, aí eu quero ver. Aí o bicho vai pegar, né, Elton? Nossa, mano, o bicho vai pegar. Vou ter que estender a live pra conseguir tá com a live aberta quando o Elton entrar no inverno. É, então, sexta-feira, ontem não deu pra ter a live, ontem foi meio que no repente. Mas sexta-feira agora, dificilmente eu vou conseguir abrir a live, porque eu vou dar aula lá em Gana, então, lá na fundação. E o horário bate, cara, o comecinho, na verdade, eu vou estar terminando a aula em Gana, vai estar praticamente no finalzinho, quando a live começa. Então, o horário meio que vai bater, assim, tem um vai estar na parte de perguntas, saca? É mais ou menos onde eu termino o conteúdo, aí eu vou começar a responder perguntas da galera, tirar dúvida e tal. E tem uma parte que é meio prática, assim, é meio tensa, demora. Então, possivelmente eu vou direto com a aula lá até umas 8h30 da manhã no Brasil, no horário BR. Umas 8h30. Aí eu preciso de mais, pelo menos, 30 minutos para subir a live. E tem uma questãozinha que eu tenho que preparar conteúdo, né? E eu não vou conseguir preparar o conteúdo porque eu vou estar dando aula. Então, meu, vai ser difícil. Vai ser muito difícil. Sexta passada pulou fogueira. Cara, eu vou te falar que eu só não pulei fogueira porque a fogueira tava no meio do fosso lá aqui do castelo, aqui do parque. E era uma fogueira muito alta, consideravelmente alta, né? Embora a fogueira tenha caído uma hora lá, porque, né, queima, cai e beleza. Pular a fogueira ia ser muito difícil, mesmo considerando que eu sou extremamente hábil, né? Sou muito rápido, corro, pulo muito e tal. Eu vou te falar que mesmo considerando meus superpoderes, muito provavelmente eu seria assado, né? E aí não ia dar muito certo não, Alan. Aí a gente deixou quieto.
A gente sobe a live só pro Alastro. Vai ser sexta Alastro. Ai, meu Deus, que medo. Subir a live sem pauta. Posso tentar também. Se eu fazer o seguinte, se eu conseguir achar um conteúdo legal para fazer o Watch Party, eu subo a live só para o Watch Party. Mas é que a live vai subir mais tarde. Eu não vou ter como subir a live exatamente no começo, porque, como eu disse, eu vou estar terminando a aula. Aí eu preciso de pelo menos 30 minutos para conseguir subir a live, preparar todo o setup, rebootar, preparar a máquina, é iluminação, é áudio, é tudo testado aqui funcionando para conseguir subir. Então, assim, é. Vamos ver, eu não vou prometer. Não vou prometer, tá mais para não do que para sim, né? Se eu não estiver confortável com o teu conteúdo, eu vou parar para pensar direitinho como fazer isso para sexta-feira, dia primeiro. Tá? Bom, e recadinhos, recadinhos. Já, então, já primeiro recado já está dado. Segundo recado. Assim que atingirmos 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição super limitada, raríssima aí, que foi produzida pela Ledger, apenas 10 mil unidades. Eu consegui garantir 5 para o bloco. Uma foi minha, mais 5 para o bloco, duas já foram enviadas. Não vou dizer entregue, porque demora. Eu não tenho certeza se chegaram, né, as Ledger Nano S Plus lá para a galera que foi sorteada. Mas enviada já foi, né? A gente envia quando se chega, né? E depende do correio, quando e se. Enviar a gente envia, né? E a gente está sortindo a terceira, agora é a 11ª hardware wallet de última qualidade que a gente sorteia aqui no Morning Crypto. Essa é a 11ª, 12ª moral, mas 11ª aqui real, direto da live. É a primeira vez que o Ed conheceu o sol daqui. Ah, quase, Alan Barré, quase. Quase. nesses últimos, ó, os últimos dois verões eu passei dentro de casa, né? Sem sair. Aqui eu saí, pelo menos esse aqui eu já saí. Em um mês e meio, foi metade do verão, né? Nesse um mês e meio eu saí na metade. Agora dá para passar outra metade já sem sair de novo, né? Já saí para metade eu já saí. Então tá melhor, né? Tá indo. Então estamos evoluindo, estamos evoluindo. E para se inscrever no canal, você pode utilizar seu Amazon Prime. Esse mesmo Amazon Prime que você já usa para ter acesso aí na Amazon a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções. Você ainda pode utilizar aqui na live para se inscrever gratuitamente. Dá uma fortalecida, ajuda muito a gente continuar produzindo esse conteúdo para vocês aqui, que é diário e dá trabalho fazer um conteúdo direitinho. Então ajuda bastante. Usa o seu Amazon Prime, é de grátis. Você já tem o Amazon Prime, só dropa o Prime aí já ajuda muito. Ah, mas Ed, não tem o Prime, quero me inscrever. Não tem problema. R$ 7,90 a inscrição aqui na Twitch. R$ 7,90 por mês e você tem acesso aí, os inscritos, né? Tanto quem inscreve por Prime, quem ganha a inscrição, é o mesmo quem assina direto pela Twitch, pode participar da DAO, não tomar AD, minera bloquitos mais rapidamente, participa dos sorteios exclusivos para membros do bloco. Bacana essa parte, né? Vou considerar que é bacana. Então, considere aí se inscrever no Morning Crypto. Considere. É bacana e você ainda pode levar uma dessa aqui, ó. Só tem mais três. Depois que esgotar, cara, assim, é tipo, sinto muito, não haverá mais, né? Não haverá outras. Aí, você ainda pode ser amigo, né? É que amigo é mais difícil, né? Que aí a gente entra numa outra seara, cara. Assim, que eu sou um cara muito difícil de fazer amizade, viu? Eu sou muito ruim, cara. Eu não falo com a galera em rede social. Eu não sou um cara bem sem amigos assim, assumidamente. Assumidamente. A amizade já é mais difícil, viu? A amizade é mais complicado a gente chegar nesse nível. Mas assim, a porta tá aberta, né? É óbvio que eu deixo a porta aberta. Às vezes acontece, às vezes não, né? Mas a porta tá aberta. Ó, Alan já falou, reserva a minha aí. Mai Maeda, quanto tempo? Bom dia. Irmãos de sauna. Minha nossa, Nak. Não, aí
Aí é abusar, é abusar. Já ultrapassa a amizade, vai pra linha do assédio, à la Bitburger, cara. Né? Porque aí, amigo de sauna, mano. Já é difícil. Essa parte aí, isso me complica a vida, cara. Né? Porque, porra, mano. Eu não vou nem na sauna, nem sozinho, velho. Aí um mano me fala de amigo de sauna e me ferra a vida, né? Mas eu tô preocupado com o Takushi. Assim, se você tá na live, o Takushi tá bem? Melhor ainda, o Takushi tá livre? A gente tem que perguntar, né? Ah, Bitburger, comigo você vai. Ah, sem dúvida. Ah, sem dúvida. Não fui com a esposa. Não fui com o pessoal do governo. Aqui que chamou pra ir pra sauna. Difícil, difícil. Logo sai a excursão para Estônia. Serão super bem-vindos. Serão super bem-vindos aqui. Né, Estônia? Tem um monte de coisa legal. Tá? Uns diazinhos aqui. Óbvio, né? A Tallinn não é tão grande assim. Você visita a Tallinn rapidamente. Mas, bom, uns dias aqui sim, vale a pena. É o centro histórico aqui de Tallinn. É o considerado mais melhor conservado aí de Visu medieval de toda a Europa. Por causa das muralhas, castelo, as construções, tudo. É considerado o mais conservado. E você sente isso aqui. Você sente, você percebe no clima, nas pessoas, essa pegada medieval, assim, as raízes pagãs do povo. Muito louco. Ferreira 339, um abraço, CriptoVillage em Portugal. Ferreira, um grande abraço, cara. Obrigado aí pela visita, obrigado pela audiência aí, tamo junto. Vamos lá então pro nosso Paga Marreco? Olá, no Paga Marreco de hoje foram 2.425 bloquitos de 10 participantes. 60% achou que a Rune lá da TorChain estaria positiva. E 40% achou que a Rune estaria negativa. Então vamos ver em que pé que ficou a Rune lá da TorChain, depois das últimas notícias que a gente viu dos caras, do lançamento da Mainnet, integração lá com 12 blockchains e tal. Vamos lá. Que rufem os tambores. Menos 4,86%! Ah, que dia bom para a galera que apostou em negativo, né? Olha lá, 60% em positivo, 40% em negativo. Quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo se deu mal. Aí, ó, paga, Marreco. Passe os seus fucking bloquitos. Tá pago. Já tá pago aí. Galera que ganhou os bloquitos aí, já vai farmando mais bloquitos que aparentemente. Ó, estamos com 295 de 450 inscrições. Tá a caminho, tá chegando aí, né, pro sorteio de mais uma Ledger. Lembrando que você pode a inscrição, pegar o ticket pro sorteio para quem é membro de graça, né? É de grátis. E você pode utilizar bloquitos para pegar mais tickets. Pegar mais tickets pro sorteio e ter mais chances. Então, quanto mais bloquitos, se acertar os lados certo aí, né? Tem que acertar o lado certo. Mais bloquitos aí na mão. Amizinha, se eu não lembro, então não perdi. Exclamação ganhar sorteio. É, não funciona muito bem não essa aí. Esse comando não tem não, Alan. Essa aí não tem não. Não tá implementado ainda. E como todas as lives, no final da live de hoje vai ter o sorteio de Satoshis. A gente sorteia Bitcoin em todas as lives, todos os Morning Crypto tem sorteio de Bitcoin. Um cafezinho aí pela Lightning Network para incentivar que você tenha uma wallet na Lightning e esteja pronto aí para receber Satoshis, pagamentos, chips, gorjetas em Satoshis. Então, quem tiver no final da live, é só escrever Satoshitos no chat e você automaticamente estará inscrito. Mas tem algo estranho acontecendo aqui, hein?
Já era pra tá aparecendo o nome da galera aqui. Deixa eu dar um refresh. Só pra ver se não morreu o negócio aqui. Aparentemente, hein? Vamos lá de novo. Olha lá, escreve Satoshitos no chat aí de novo. Quem tinha, quem escreveu. Que da hora, Nak. Ah, fico feliz, cara. Ah, agora tá indo. Agora tá indo. A galera tá escrevendo Satoshitos aí, tá escrevendo. Vocês podem ver que aqui em cima, ó. Aqui do lado esquerdo da tela, já tá começando a aparecer o nome da galera aí. Então tá certo agora. Ah, ganhar um Satoshi sempre é bom, né, Nak? Ganhar um Satoshi sempre é bom. Ah, sério, cara? Bom, Nak, vou ficar aqui, ó, dedos cruzados, cara, pra levar o... pô, né? Uma dessa aqui ia ser melhor ainda. Ou pegar os sorteios de 10 mil, né? As de 10 mil também é legal. Então, às vezes saem os maior aí. Às vezes saem os maior. É, eu queria ter condições de fazer uns sorteios maiores e mais bacanas, assim, né? Ainda não dá. Ainda não dá, porque tem as ledgers todas. Ainda não tá no ponto. Mas a gente tá caminhando. Tá caminhando. Uma hora a gente vai virar parceiro, uma hora a live vai começar a ter mais visibilidade ainda, vai ter mais gente e tudo. E a gente vai conseguir fechar uns patrocínios ainda maiores aí pra trazer mais coisas, né? Mas a gente vai chegar lá, tá a caminho, tá a caminho. Não, que cozinhar os patinhos, cara? Não é pra cozinhar os patinhos, não. É pra pôr eles na bacia e ficar olhando eles nadar, pô. Né? Como que pega o ticket? Assim que a gente chegar a 450 inscritos, aqui ó, assim que a gente chegar no 450, João Mino, eu vou abrir o sorteio, ele fica aberto por uma semana. E aí por uma semana, as pessoas vão poder entrar e pegar tickets, tá? Eu só não abro antes, porque quando eu abro um sorteio, ele trava e eu não consigo abrir mais sorteio nenhum. Aí fica preso nele, saca? Então eu tenho que deixar pra última semana mesmo. Ele fica. O sistema que só deixa abrir um sorteio por vez. Então eu só vou conseguir abrir o sorteio. Se eu abrir, eu não consigo fazer outros. E de vez em quando a gente faz uns sorteios diferentes aqui. Aí eu fico meio que preso. Então a gente meio que, putz, acabou fazendo uma semana. Né? Então quando completar 450, eu abro o sorteio. Aí ele fica aberto por uma semana. Aí eu fico chamando a galera. Toda live eu chamo. Aviso no Twitter. Aviso no Instagram, sempre aviso que é só entrar, se tá inscrito, é só entrar e pegar um ticket, tá? E aí, vamos que vamos. Bom dia, Cypher Hodler, Hakaz, Takushi, ô Takushi aí, Free Takushi, né? Tava a Mai Maeda, que a gente não via há um tempão, saudade da Mai Maeda. Mas aí bateu aquela preocupação, né? Que, pô, a Mai Maeda tá aqui, o Takushi não tá, será que aconteceu alguma coisa com o Takushi? Né? Free Takushi, né? Ah, cara, nossa, a Mai Maeda ficou muito legal com o moletom, viu? Assim, bem sinceramente, a gente viu as fotos assim, ficou muito bacana. A gente gosta de ver o casal, né? Que o Takushi normalmente entra antes. Não é fazendo meme. É que, pô, aí, putz, é inviável não fazer a piada, né? Desculpa, o espírito de 12 anos fala mais alto, Mai Maeda. Aí eu não consigo deixar de fazer piada. Aí ferrou. Aí tá, tipo, tá além da minha capacidade humana, né? Vamos lá pra pauta de hoje. Bom, a gente vai falar hoje de governos reguladores, notícias de mercado, NFTs e metaversos. A gente vai falar sobre República Centro-Africana. Vamos falar de SEC. Deu bom pro Bitcoin, hein? Deu bom pro Bitcoin. Spoiler. Pro Ether eu não sei, mas pro Bitcoin deu bom. Vamos falar de Celsius, F Celsius. Vamos falar de outras exchanges que estão pausando os saques. Vamos falar de Voyager. E 3AC, nossa, cara, a coisa tá feia. Vamos falar de Harmony. Vamos falar... Essa aqui, a gente viu na semana passada. A gente examinou, foi falado aqui na live. E agora os outros estão copiando a live. O spoiler é que grandes empresas aí estão assistindo o Morning Crypto e estão
estão montando relatórios aí oficiais sobre assuntos que já foram comentados no Morning Crypto. Vocês viram primeiro. Eu tenho que mostrar o quanto vocês são privilegiados, né? Vamos falar de... Bom, vamos falar também de Bitcoin de novo. Aí tem um meme aqui que eu não posso deixar de falar. E tem DAOs e metaversos e games e jogos e coisas assim. A Miriam lá. Mas Maeda pinta meu cabelo de rosa. É, vou falar que tem uma pessoa aqui que já, né? Já um tempo atrás, ela tava meio... Vou zoar. Tava meio de pica-pau, né? Tava só com a mecha de pica-pau, assim, pintada de vermelho. Não foi você que pintou só um pedaço do cabelo uma vez? Tava com uma mecha vermelha? Florida. Então eu confundi as japas, mano. Confundi as japonesas aqui. É outra japa. Mas era, foi na área que eu vi isso. Tava lá pica-pau. Tem certeza que não era você? Você nunca descoloriu parte do cabelo, nada? Não, ixi, mano. Vazou, ferrou. Vou ter que dar até a DR depois aqui, discutir a relação. Não, vamos apagar essa parte aqui. Eu já tô me complicando. Vamos pra pauta. Não, já errei. Nem continua o assunto. Vamos passar pra pauta aqui, que eu já ferrei tudo. Depois vou ter que me resolver aqui. Rip, se não tiver live amanhã também, vocês já sabem que eu tô hospitalizado, tá? Mas tudo bem, já tá avisado aí pra minha segurança. Putz, mano. Ah, eu só... Ah, é cada uma. Vamos lá falar de República Centro-Africana, né? República Centro-Africana... Os caras voltam aí no assunto de que eles estão colocando o Bitcoin como moeda de curso legal no país. A gente já falou sobre a criação de um hub, o Sango. Sango é um hub de criptomoedas, blockchain. É um hub legal aí para incubar projetos que os caras estão projetando lá. Só que eles foram um pouquinho mais longe. Agora, eles anunciaram que pretendem criar uma Crypto Island. Bom dia, RJ. Bem-vindo. Hoje eu dormi no sofá e sem ventilador. Ai, meu Deus. É, a gente tá na base do ar-condicionado aqui, mano. A Estônia tá derretendo. A calota polar aqui já era. Então, olha só que interessante. Os caras foram aí nos Twitters da vida... É, anunciaram a Sango.org, que é essa entidade criada por eles, que vai ser uma espécie de incubadora, um lugar onde as pessoas vão poder prototipar projetos cripto. E aí eles anunciam, dentro do projeto dos caras, uma Crypto Island. Cara, tudo bem, isso aqui é tudo projeção, né? A gente sabe que não vai ficar assim. Mas se fizerem, eu quero visitar esse lugar. Ó, primeiro objetivo. Construir no centro da África o primeiro hub cripto legal, reconhecido pelo parlamento do país. Os caras falaram que teve aprovação de 100%. 100%. 20 graus tá derretendo. Pior, Dani. Tá batendo 30. Tá batendo 30 graus, tá impossível, tá muito quente. Segundo objetivo, levar o legado do Bitcoin pro próximo nível, né? E criar Sango, a Crypto Island. Olha a foto do projeto, que louco. Cara, isso aqui é muito louco. Será? Olha o tamanho disso, tá falando que tem veleiro aqui, mano. Qual é que é isso aqui? Eu achei demais. E aí colocaram umas premissas aqui, ó. No dia 21 de abril a gente acompanhou. Eles falaram sobre tornar o Bitcoin uma moeda de curso legal, né? Sendo o primeiro país do continente africano e o segundo no mundo, depois de El Salvador. Aí os caras conseguiram aprovação para um fundo de 35 milhões... lá do Banco Mundial para a digitalização do setor público. E aí,
Eles deixam claro que o Banco Mundial não é parte da iniciativa cripto. Vocês lembram? A gente discutiu isso aqui, né? A gente viu quando eles colocaram, foi aprovado em abril. A gente viu quando o antes, né? Quando eles estavam levantando grana com o Banco Mundial. E aí o Banco Mundial veio correndo falar: "Ô, isso aí não é para cripto, não. Você tá maluco? Tá levantando dinheiro aqui, vai pôr no mundo cripto aí, vocês estão doido". Só que olha só que louco. Os caras estão usando na propaganda. Mano, eles assim, na boa. Qual a intenção de colocar no prospecto desse sango a grana que eles levantaram com o Banco Mundial? Aí vem falar: "O Banco Mundial não é parte da iniciativa cripto", só porque o advogado deve ter falado: "Ô, mano, coloca, mas não deixa lá, né?" RJ, obrigado aí pelo sub, viu? Valeu pelos 10 meses. Cypher Hodler, obrigado pelos 12 meses. Tamo junto. Obrigado pelos 12 meses. O Petri, né? Político adora cidade projetada. Sempre que vejo esses projetos, eu imagino uma cidade totalmente desigual como Brasília. Pois é, né? Mas eu acho que isso, sem brincadeira, eu acho que isso aqui ainda vai dar muita treta. Eu acho que vai ter muita discussão em relação a essa parada aqui. Porque os caras estão dando ênfase numa grana que eles levantaram, que o Banco Mundial já veio falar que não tinha nada a ver. Os caras falaram: "Não, não tem nada a ver com Banco Mundial, nada". E já estão falando aqui que levantaram grana. Cara, eles estão misturando as bolas. Isso aqui vai dar treta. Vai dar treta. Aí, antes do final de 2022, vai ser o primeiro país da África a criar um framework legal para criptomoedas e a adoção aí do Bitcoin como moeda de curso legal. André, eu não sei se vai ser mais um PowerPoint. Eu acho que moeda de curso legal até faz sentido quando os caras vêm a público dizer que foi aprovado, que o parlamento inteiro aprovou e tá tudo certo. Agora, o uso do recurso, o uso do recurso para criar essa Crypto Island e ter nesses moldes aqui, ó, pode ver, esse prédio aqui, bonitão, é um desses aqui, ó, olha as curvas aqui, ó, tem, ó, ó, mesmas curvas aqui, ó, é desses prédios aqui, né, que tá mostrando. É, cara, eu vou falar que é muito dinheiro, só que 35 milhões não é dinheiro suficiente para fazer isso aí. Será que é mais barulho? É ruído? Não sabemos, né? Assim, é óbvio que tem que desejar toda a sorte para os caras. Se for um interesse legítimo de fazer um negócio legal, eu espero mesmo que dê bom. Que seja bacana e que seja bom principalmente para a população. Não para, putz, para privilegiar somente uma parte aí da população que de repente já até tem acesso a Bitcoin e criptomoedas em geral. Né? Eu acho que quando um país africano assim tem um monte de necessidades, olha para o Bitcoin e quer adotar como moeda de curso legal, eu acredito que eles estejam querendo resolver uns problemas que são mais sérios. Então, a gente vai continuar acompanhando. Vamos falar sobre isso aqui no Morning Crypto, né? Desejo toda a sorte do mundo, mas quero ver o negócio ser direito, né? Olha o Naco, os caras vão fazer de barro e madeira com 35 milhões, né? 35 milhões não sobe um prédio, né? 35 milhões é capaz de não fazer o lago. É capaz de não fazer um desses lagos aqui, né? Tipo. É, vamos ver. Então os caras estão. Olha só o framework legal que os caras estão colocando para funcionar lá. Programa de e-residency. Programa de cidadania por investimento. Registro
digital das empresas. Impostos no income, zero. Impostos para as empresas, zero. Ou, vamos combinar que isso aqui é muito legal. Isso aqui é muito legal. Impostos para empresa, zero. Impostos de income, zero. O resto é cópia da Estônia aqui, né? Esse resto aqui é cópia da Estônia. Mas. Imposto zero? Eu acho que tá interessante. Começa com uma identidade digital. Até aí o programa do e-Residency. E Digital Ownership. Reconhecido pelas entidades do governo também. Então é tipo tudo dentro de blockchain, né? Ó, os caras estão aqui, ó. Crypto funding para os projetos de infraestrutura. Ah, os caras vão fazer um projeto de crowdfunding aqui, ó. Crypto crowdfunding. Para parcerias público-privadas. Ah, então os caras vão tentar levantar dinheiro externo ainda. Tem o projeto. Tem o projeto. Bom. Mas são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A framework crowdfunding, crypto crowdfunding. É, os caras vão tentar meio que valorizar, cara, muito provavelmente. Os caras vão tokenizar isso aqui no plano, então, ó, que tá claro. Onde eles falam digital ownership, reconhecido pelas entidades do governo, vai estar tá linkada ao framework de tokenização. Então, não são nove aqui, estamos ainda no oito. São os dois estão meio coligados. Muito provavelmente, mas muito provavelmente, os caras vão tokenizar o real estate, vão tokenizar o espaço, as terras, os lotes e vão vender como NFTs e vão vincular isso nas identidades das pessoas. Pode ter certeza. E com isso, eles vão fazer o crowdfunding com parceria público-privada para as construções. Cara, para mim isso tá muito claro. Tá muito claro. 7, 8 e 9. Estão absolutamente interligados. Digital ownership com 8 crowdfunding e tokenização estão absolutamente vinculados. Esse país aqui é o República Centro-Africana, Jouzeira. República Centro-Africana. Aí o décimo item: criação de um Banco Nacional Digital. Da República Centro-Africana. Então vão criar um banco nacional digital. Alocação de recursos. O Estado vai fornecer acesso aos recursos naturais, como ouro, diamantes, urânio e um monte de coisa. Que bonita, né, cara? Você chega lá, você anda nos rios da República Centro-Africana e você encontra pepitas como essa, né, no Rio. Essa aqui é muito bait, né? Vamos combinar que essa aqui é ultra bait. Essa aqui é muito bait, cara. Essa aqui foi desnecessária, assim, na boa. Na boa. A gente tá desmistificando a parada aqui, né? Vamos avaliar. Alocação de recursos para os projetos cripto. Então, o governo e a, olha só. O governo vai ser o land owner principal, é o dono das terras e vai facilitar a aquisição de terras por Bitcoin para investidores ao redor do mundo. Tá vinculado aqui aos itens 7, 8 e 9. E aí, bom, eles falam aquisição, né? Land acquisition. Aquisição é aquisição.
É minha, não é aluguel, né? Tá falando, já que o governo é o dono, ele vai facilitar a aquisição. A aquisição, então você pode comprar. Não é tipo empréstimo, né? André Julião, turma, eu ainda preciso entender melhor o que é um token. Às vezes eu percebo que não tem inovação num token em relação a alguns ativos que são negociados hoje nas bolsas. A gente já volta a falar nesse assunto aí já, André. Então tá aí o projeto. Vai ser declarada como uma Crypto Economic Zone. Vai contribuir com o desenvolvimento da Crypto Island. Ok. Projeto interessante. Vai ter uma wallet. Bom, não precisava ter uma wallet. Não precisava desenvolver uma wallet para isso, né? Ah, tá. Compatibilidade com point of sale pros. Ok, entendi. Eles vão criar um aplicativo próprio lá, que provavelmente vai servir como identidade e como ponto de venda, né? Vai desenvolver um ecossistema que vai ter identidade digital e soluções de ownership. Quer que seja baseado em técnicas de Zero Knowledge Proof. Ok. Aqui quem está na frente é o aplicativo da Polygon. Até as cores, lembra da Polygon também, né? Call to Action, Tokenization Solutions. Então os caras querem soluções aí de tokenização. Facilitar os investimentos, fracionar os investimentos. Olha só, vai ter venda fracionada de terra lá, hein? Os caras já querem venda fracionada de terra. Isso aqui é interessante, principalmente do ponto de vista onde isso é legalizado. É um security, é óbvio, é um security. Mas, sendo ele legalizado, o pessoal pode, ao invés de você ter que comprar um lote inteiro e pagar sozinho... De repente, você pode comprar um metro quadrado aí, né? Então, tá aí. Outro call to action. Vão desenvolver um metaverso. Que vai ser uma representação da ilha. Mapeada um para um. Aqui eu já acho over, né? Eu acho desnecessário. Aqui isso aqui para mim, essa parte aqui, sei lá, não me convenceu. Pô, mano, os caras estão querendo fazer um bagulho lá e vão meter um metaverso? Será que é esse o caminho? Desnecessário essa história de metaverso, ter a representação digital. Eu não sei qual a função do metaverso aqui. Aqui não tem sentido. Só para mapear, até você faz um mapa digital, né? E você comprou o terreno lá, você tem sua representação. Esse metaverso só pra isso? Não sei. É um pra um. Pra quê? É pra falar que você tem a terra e que você construiu um shopping e aí você tem o shopping um pra um. Eu não sei. É pra pegar uma motinha pra dar rolê dentro do metaverso da ilha. Eu não sei. Aqui eu não tô convencido. Um metaverso para isso não faz sentido, na minha cabeça. Não faz sentido. E abertos a propostas. Então, assim, se você tem alguma proposta de um projeto que possa rodar nesse lugar, pode fazer sentido aplicar. Pode ser que tenha dinheiro para o desenvolvimento disso, né? Deve ser só marketing, né, Joseiro? Eu também acho. A apresentação tá bonitinha, mas eu... Pô, mas é que não devia ser normalizado, né, essa parada. Ah, é só marketing, beleza. Saca? Eu acho que isso não devia ser normalizado. Eu acho que é muito ruim. Eu sempre odiei esse negócio de fazer o marketing pelo marketing. De colocar por colocar só porque tá na moda. E, se der certo, faz. Se não der certo, deixa quieto. Então... Eu concordo, uma brincadeira com realidade aumentada. Realidade aumentada é super bem-vinda em qualquer lugar. Ah, você vai visitar um lugar, você pega seu celular, aponta o celular pro prédio, aí vem descrição.
Tem história, você tá andando numa cidade histórica, assim, você tá só com o seu celular, não precisa ter plaquinha, não precisa parar com guia, nada. Você faz um circuito lá, e aí a realidade aumentada vai te contando a história do lugar, tudo o que tá acontecendo, o que aconteceu, não o que tá acontecendo, né? O que tá acontecendo é você lá, o que aconteceu e tal. Aí eu acho legal pra caramba. Mas um metaverso, eu não sei. Eu acho meio over. Aí eu acho que é meio história. Eu acho que é meio história. Essa parada de metaverso para tudo. Já teve uma época que era blockchain para tudo, né? Agora é metaverso para tudo. Já teve as passagens, né? Primeiro tá montando exchange. Depois mexe com blockchain. É blockchain para fazer miojo. É blockchain para tudo. Agora é metaverso para tudo, né? Aí teve NFT. NFT para tudo. DeFi para tudo. E aí vai, agora, a onda de agora é o metaverso. A próxima eu acho ainda que é DAO. Tá chegando. DAO para tudo também. Né? Vai, DAO para tudo. Metaverso de morango é ótimo. Tá, mas tá aí então. Projetos com identidade, projetos com o software, né? Não só para identidade, mas como ponto de venda. Aliás, isso aqui me deu umas ideias. Isso aqui me deu umas ideias. Identidade com ponto de venda. Isso aqui me deu umas ideias de projeto. Vou falar com algumas pessoas. Eu não tinha visto isso na totalidade ainda. Então, voltando no questionamento do Julião, o token. O que é o token, André Julião? É uma representação de algo, tá? O token, por exemplo, no setor financeiro, ele pode funcionar como funciona o token na festa junina. A ficha de festa junina, você vai lá na barraquinha, na troca, dá o dinheiro, eles te dão a ficha, e aí você pega essa ficha e gasta nos lugares, gasta nas lojinhas, nas barraquinhas da festa junina. Então, o token inicialmente, a ideia dele é que fosse funcionasse como ficha mesmo, né? Aí você tem uma empresa, você tem um projeto, você pode, criar uma ficha de acesso à sua plataforma. Ficha telefônica para os cringes. Tipo ficha telefônica. A galera não vai saber, né, Manuel? É coisa lá da nossa época, né? Ficha telefônica. Tá? O povo não sabe. Então vamos falar cartão de acesso. Créditos de acesso, sei lá. Pode ser, então, ao invés de você liberar créditos numa API, ao invés de você liberar créditos de acesso para uso de determinado serviço, você pode criar um token. Cada vez que o cara consome o serviço, ele utiliza um token. O token é queimado, o serviço é utilizado e beleza. Por que que isso é legal? Por que que isso é bacana? Quando a gente fala em chave de acesso ou créditos, coisas assim, por exemplo, se eu tenho um. Isso acontece muito com o jogo. O pessoal libera um serial, um número de série. É tipo um número, né? Que você coloca lá no site e ele te libera, sei lá, skin, te libera horas de jogo, te libera uso da plataforma por tantas horas, tantos dias, sei lá, um mês de uso gratuito, né? Um voucher. Se você quiser, mas você não quer mais usar esse voucher, né? Quando é um voucher tradicional, se você pegar esse voucher e passar para outra pessoa, a pessoa nunca, digital, né? A pessoa nunca vai ter a garantia de que você não copiou o número. Vamos Original My, por exemplo. Tem um voucher lá para usar Original My gratuitamente, que a gente faz para alguns casos específicos, quando a pessoa vai dar aula, tal, quer usar Original My na aula, usa um voucher lá do Original My e os alunos podem usar de graça. Você nunca vai ter a certeza de que se a pessoa não quiser usar e ela quiser passar esse voucher para frente, às vezes até vender, qual o problema, né? A pessoa não copiou o voucher e aí ela passa o voucher para frente, aí ela vai e usa. Sacanagem. O token não tem como, porque como ele é criptográfico, você passa o token adiante, você deixa de ter o acesso. E quem tem o acesso é a outra pessoa. Então, o token, ele faz muito sentido quando a gente olha para ele como uma ficha.
Dá uma ficha. É uma coisa que representa outra coisa. Ela vai representar o acesso. Tal. E aí o pessoal começou a querer tokenizar tudo. Então criaram tokens para representar dinheiro. Stablecoins. Né? Que estariam pareadas um para um. Então o que que os caras fazem? Guardam, teoricamente, né? Guardam um montão de dinheiro no banco e emite. A mesma quantidade que eles têm de dinheiro no banco, emite na versão criptográfica aí, que as exchanges integram facilmente, e aí você pode mandar dinheiro de um lado para o outro e teoricamente resgatar quando você quiser. É um token. Aí o token pode também representar um terreno. Quando você fala em tokenizar terrenos, né? Então, quem é dono daquele token é dono daquele terreno. Ou de uma fração do terreno, quando o pessoal pega um terreno e fraciona. Então você cria um token do terreno, que representa o terreno total, aí pega e fraciona. Se aquele terreno valoriza, você pode, quando você for vender, seu token vai valorizar. E tem uma coisa interessante: vamos supor que você tem um apartamento tokenizado em 20 pessoas. Então. Não tinha de cara, em vez de comprar o um apartamento sozinho, pega um apartamento tokenizado e você compra um vinteavos. Pô, aí às vezes fica mais acessível, né? Fica mais acessível. Aí o que acontece? O pessoal vai e aluga esse apartamento. Se for no mundo cripto, a gente tem que esquecer fiat money. A gente tem que esquecer fiat money. A pessoa, ela poderia pagar o aluguel, o locatário. Pagar o aluguel em cripto e esse aluguel ser distribuído proporcionalmente para todos os donos do token. Faz todo sentido, né? Faz muito sentido você poder fazer isso por meio digital. Então esquece o dinheiro, fiat. A gente está falando no mundo tokenizado. Você pega um lote. Ah, vamos comprar um terreno. Ao invés de você ter comprar o terreno sozinho, às vezes você não tem dinheiro. Aí pega uma porrada de gente, 1.000 pessoas, né? E compra cada um 1 metro quadrado. Aí você tem um terreno lá de 1.000 metros quadrados. Cada um tem um. 1.000 pessoas. O que você conseguir alugar e fazer de benfeitoria e alugar, quando pagarem, isso aí pode ser distribuído automaticamente para os donos do token. Né? Uma parcela aí para benfeitoria, manutenção, administração, beleza. Smart contract vai fazer isso. E o resto, o lucro, pode ser dividido automaticamente com os donos do token. Cara, facilita a contabilidade, facilita a escrituração, facilita, inclusive a venda. Aí você não quer mais, você pega e vende o token. Né? Ou valorizou, você vai lá e vende o token. Como fica a segurança de carregar esses tokens numa wallet hoje? Você acha que avançou muito? Avançou, avançou, avançou. E acho que ainda, para as pessoas que têm mais receio, e a gente vai falar sobre isso hoje, eu acho que a galera ainda vai utilizar custodiante para fazer seguro. Ou para pôr num banco. Saca? Tem um monte de banco que já começa a surgir, inclusive, bancos no Brasil mesmo, com projetos de custódia. Aí para serem aprovados aí na CVM, tá? Tem projetos no sandbox da CVM para custódia de tokens diversos, tokens que representem participações em empresas e tokens diversos, inclusive do setor imobiliário, por exemplo. E aí o banco passa a ser custodiante, a responsabilidade é do banco. Aí você pode guardar com você, ou você pode, caso queira, guardar com alguém se você achar que você não tem capacidade de manter segurança suficiente, né? E a segurança é a mesma segurança do Bitcoin. Guardou as suas chaves, guardou numa hardware wallet, guardou na hardware wallet, tá com você? Tá com você. Ninguém toma, ninguém pega, né? A segurança é de quem é o dono da chave privada que contém os tokens. Sempre lembrando. Se alguém está fazendo a custódia para você, esse cara for hackeado, eu acho muito mais fácil. Quem está fazendo a custódia de vários tokens, como exchange, eu acho muito mais fácil uma exchange ser hackeada e ela faz custódia de um monte de token,
do que o token que tá comigo. Meu Bitcoin comigo, cara, a chance dele ser hackeado é minúscula. Eu perder, desaparecer, minúscula, né? Eu acho que a segurança, ela não só avançou muito, mas como ela possibilita que as pessoas sejam as detentoras. E se a pessoa morrer? Dani, existem planos, existem projetos, inclusive de passar adiante, né? Isso pode ser feito através de smart contracts. Pode ser feito de smart contracts. Ou você pode deixar uma pessoa da sua família incumbida, né? É a mesma coisa. Se eu morri com um segredo e só eu sei o segredo morre comigo. Quando a gente está falando de coisas do gênero, por exemplo, uma empresa, tokens que representam a sua riqueza toda e tal, às vezes é melhor, né, compartilhar esse segredo ou parte do segredo justamente com as pessoas que vão te suceder. Se você já pensa em sucessão, isso faz parte do plano de sucessão. Você tem que passar adiante. Tem que se planejar na sucessão, tem que planejar testamento, quem que vai ter acesso aos seus bens, quais bens você vai deixar para quem. Então, assim, tem meios. O Túlio lembrou aí da Sparrow. A Sparrow é uma baita de uma wallet para Bitcoin. E ela deixa você colocar um lock de transação, né? Só depois de X tempo você pode transferir. Tem uma outra que é bacana. Chama Time Lock. Toda transação no Bitcoin, por exemplo, você pode colocar um Time Lock. O que isso significa? Você faz a transação. Mas a rede não executa essa transação. Ela só vai executar a transação na hora e data que você determinou. O Bitcoin já tem isso, ó, nativo há muito tempo. Chama Time Lock. Então, por exemplo, eu posso já fazer uma transação de um Satoshi para Miriam, colocar um Time Lock, jogar na rede, e a rede não vai executar. Ela vai ficar na rede. Já mandou para a rede. Aí o que eu posso fazer? Eu posso ir lá e renovar. Fala assim, ó, joga mais um ano para frente. Joga mais 6 meses, mais um ano para frente. Né? Porque se eu sou o dono da chave privada e eu tô vivo ainda, eu vou lá e renovo para mais um ano. Caso aconteça algo comigo e eu não renovar, a transação é executada. Aí a Miriam recebe todo o recurso. É um exemplo. O middleman vai desaparecer em vários business, certo? Certo, André Julião, com toda certeza. Muitos modelos de negócio terão que ser revisados. O cara não se extinguir. Muitos modelos de negócio terão que ser revisados. O Bitcoin, ele foi criado para tirar o middleman, tirar o intermediário. Então, assim, a criptomoeda em geral, ela remove o intermediário. Se eu quiser fazer por conta própria, eu posso. Assim como os DeFi. Uma coisa que eu acho interessante no conceito de DeFi é o fato de eu ser dono do ativo, eu não tenho que deixar esse ativo no broker, na corretora. O ativo é meu. Aí eu vou lá com o meu ativo, que está em minha posse, e coloco direto numa plataforma. E tiro da plataforma a hora que eu quero. Né? Ou, obviamente, a depender das regras da plataforma. Então, a ideia de DeFi, ela é interessante. Mesmo que ela copie muitas das coisas que acontecem no mundo tradicional, um dos grandes pontos é o fato de você continuar tendo o ativo em suas mãos. Isso é mais um ponto que eu vou trazer já já na continuidade da live aqui. A gente vai falar um pouquinho mais sobre isso. Deu uma luz sobre o que é a tokenização? Por que ela pode ser interessante? Existe muita inovação para ser feita com tokenização. Tem muita coisa legal para ser feita. Muita coisa. Né? E eu acho que é o caminho, pô, com smart contracts e tal, eu acho que, cara, é um caminho para muita coisa legal que ainda não existe. Mas que elas possivelmente vão acontecer. Muito bacana.
E eu vou mandar esse projeto da Crypto Island aqui pro pessoal da... Pra aquele cara que tem a ilha aí em, Salvador, aí na Bahia, colado em Salvador. É em Salvador, né? Colado ali. É... Que tá querendo fazer o projeto da ilha lá, tava ajudando os caras. Aí falei com ele da ideia do negócio de metaverso lá, com ele e tudo, né? Não no sentido de montar um metaverso, mas sim no sentido de tokenizar a ilha. É, aí o cara sumiu de novo. Ele vai voltar, daqui 6 meses ele vai voltar, certeza. Vou mandar esse projeto aqui da Sango, porque, cara, assim, o cara tem uma ilha. Ele quer fazer um projeto com Bitcoin, falou, tá aqui, ó. É esse o projeto, os caras fizeram pra você o seu projeto aqui, ó. Vai destravar muito o valor de vários negócios como real estate. Vai, André Julião. Vai sim. Tem coisas que talvez não façam sentido. Por exemplo, eu vou fracionar o NFT do logo da Doge. Não sei se é por aí. Não sei. Não sei se esse é o melhor caso de uso. Saca? Eu acho que isso aí traz mais dor de cabeça junto aos reguladores do que qualquer coisa. Agora, quando você fala em mercado imobiliário, ao invés de você comprar um terreno, um lote, um imóvel inteiro sozinho, ele está fracionado, a pessoa vai receber o valor todo, e aí as benfeitorias, os aluguéis todos Vamos são distribuídos entre os donos. Ed. Bom dia. Que fracionar é de que nada, mano? Já não me basta eu aqui. Fraciona nada, não. Aí... Porque vai ter briga. Tem briga em distribuição de dividendo para shareholders, cara. Tem briga, puta trabalheira, né? A tesouraria, a contabilidade, tudo isso. É um baita de um trabalho. Aí se você pega no mercado imobiliário, fraciona um terreno, automaticamente o cara, né? Obviamente os aluguéis têm que ser pagos em cripto para um smart contract. Aí ele pega o pagamento, pega um pedaço, vai para a tesouraria, outro pedaço, que é manutenção, né? Sei lá, administração, manutenção, esses custos. Outro pedaço, já divide imediatamente entre os detentores do token. Cara, você facilita a contabilidade assim, ó. Muito. Muito. Ah, votação, tal. O mesmo token vai valer para votar nas decisões, tal. Então tem muita coisa. Esse token não só para distribuição de dividendos, mas para votar e aprovar as propostas de melhorias daquele terreno, daquele imóvel. Né? Private equity fracionado também faz muito sentido, Rip Magal. Faz muito sentido, concordo contigo. Faz muito sentido. Vai na mesma linha. Vai na mesma linha. Né? Tanto na parte de voto, quanto na parte de distribuição de lucros, dividendos, dívida, participação, sei lá, né? Tem várias coisas para fazer. É um mundo muito bacana. Eu acho muito interessante explorar a tokenização. Eu acho que pode abrir muitas coisas. Agora, tem muito token que, obviamente, não faz sentido o cara lançar. Tem muito token que não faz sentido. Tem um monte de token que não tem a mínima proposta de valor por trás dele. Aí não faz sentido nenhum, aí, né, aí é golpe, né, é golpe. Mas vamos falar do senhor Gary Gensler, o Gary. Sabe o que o Gary falou? O Gary falou que o Bitcoin não é um security, que aliás, é o único ativo digital que ele pode falar sem medo de errar, que não é um security. Aí perguntaram para ele do Ethereum. Ele falou, cara, eu não vou falar de outros tokens. Eu vou falar do único token que até o momento não tem ninguém como ele. Isso eu acho que é uma boa notícia, não é? No final das contas. Virou maximalista. Vai saber, né? Gary Gensler, maximalista de Bitcoin. Cara, eu achei que isso é muito legal. Gary Gensler vir a público, mandar uma dessa, ainda mais
com as decisões anteriores aí de outros, outras pessoas da própria SEC, misturando todas as bolas de tudo. Aí esse cara vem e manda uma dessa para o Bitcoin exclusivamente agora. Ele falou, ó, cara, outros ativos cripto, muitos deles têm atributos aí de securities. Estou falando única e exclusivamente do Bitcoin. Achei legal, assim. O que isso significa para o Bitcoin? Que provavelmente quem vai tomar conta do Bitcoin é o CFTC. Porque se ele não é um security, os caras ainda têm, assim, ó, vamos lá. O mercado tradicional, ele tem mania de colocar as coisas em caixinhas, das caixinhas que eles já definiram. E quando é uma, mesmo sendo uma coisa muito nova, como o Bitcoin, eles continuam querendo colocar numa caixinha só. Por quê? Porque é o jeito dos cabeça de bagre regular as coisas, né? Mesmo que tenha... seja um ativo novo, uma classe absolutamente nova, uma coisa que nunca foi vista antes. Ah, não, mas tem que colocar numa caixinha. E aí os caras têm que brigar para decidir qual a maldita da caixinha que eles vão colocar. Então, muito provavelmente, o Bitcoin vai entrar na casa do CFTC e o Gary Gensler vai continuar com as outras criptos. Vale discutir também aqui que a gente já acompanhou desde o ano passado o CFTC e a SEC brigando para ver quem ia botar a mão nas criptos em geral. Brigando. CFTC querendo regular a cripto, Gary Gensler e SEC querendo regular a cripto. E os dois não se decidem. E o governo americano não se decide. E ninguém sabe, né? Cara, será que existe a possibilidade do Gary Gensler? Não sei, eu tô só jogando. Vozes da minha cabeça. Será que existe a possibilidade do Gary Gensler tá dando uma passada de pano pro CFTC e falar, CFTC, não vamos tretar, não. Ó, eu tô te dando o pai de todos. Tira o pé, deixa a gente em paz, deixa o resto na nossa mão. Será que existe essa possibilidade? Não sei. Dentro do mundo da política, dessas decisões, a gente obviamente não sabe o que acontece por trás aí do, né, das cortinas. Ou debaixo do tapete, né? Mas, bom, sei lá. O que é fato que o senhor Gary Gensler disse que, na visão dele, Bitcoin é a única criptomoeda que não é um security de maneira alguma. Ponto. Qual vai ser o desenrolar disso agora, a gente tem que acompanhar. Mas sim, existe a possibilidade aí de ele estar jogando uma bola para frente aí. Kim! Oh, melhorou a mão, Kim? Tô vendo agora aqui. Cadê a notícia da mão? Ah, nossa, que queimou feio a mão, né, na semana passada. Espero que tenha melhorado aí. Não dá pra fazer força ainda, né? Fica de molho aí, fica de molho. Pega leve, que isso, tomara que saia logo. Você colocou a mão lá dentro daquela geleia lá de novo? Passou aquela gelatina. Passou caro. Como que é o nome daquele... Não é caro? É que... Foi lá e passou caro na mão. Tá ligado aquele cara? Tipo, não é mel. Como que é o nome? Mel fake. Mel fake. Caro é mel fake, né? É açúcar puro. Glucose de milho. Mergulhou a mão lá no bagulho. Mandar um caldo de pato pra você melhorar logo. Ô, Dani, você tá... Eu achei que você tava só criando os patos, mano. Você não era pra tá comendo os patos, pô.
É caldo de pato, né? Falar, não, não, caldo de galinha, canja, né? Vou te mandar uma canja, a pessoa tá mal lá, você manda uma canja pra pessoa. Oi? É. A água do banho do pato. Imagina. É dar caldo do banho do pato pra ela. A água que ele toma banho. É, tá, beleza, beleza. Aí sim, vamos dar um caldo de pato. Não é maltratar, é só matar, né? É só pegar o mar, pegar o tar, juntar os dois, né? Não tem o trá no meio. Água. Ah, entendi. Os patinhos nadam aí na água Perrier. Ah, entendi, entendi. Ai, meu Deus. Bom, vamos falar de Celsius. Cara, a comunidade da Celsius tá maluca. Os caras estão com os saques suspensos ainda. Então é fato que os saques continuam suspensos lá na Celsius. Mas, porém, contudo, todavia, a galera tá pá porque a Celsius continua pagando dividendo pra galera, pagando a renda passiva. Tem coisa lá pagando 18%. Ela falou, cara, isso é insustentável, velho. Vocês estão falidos, quebrados, sem dinheiro. Como que você está pagando recompensa? Vocês estão falando em quebra da empresa, mano. Vocês estão sem dinheiro. E vocês não pausam. Como que vocês estão pagando recompensa? Ou pelo menos determina aí um limite baixo de saque, qualquer coisa, mas cara, não faz sentido vocês suspenderem todos os saques e continuarem pagando. É pirâmide da pirâmide, né? Cara, que mercado infeliz esse nosso, né? Que desgraça de mercado. Olha lá, o cara, ó. Ô, cara, isso é um insulto. Na boa. Os caras estão pagando recompensa. Eu não posso sacar e os caras estão pagando recompensa. Da onde? Os caras falando aqui que, ó, o APY de 18,63% em alguns depósitos de cripto, cara. A gente já sabe que 18% é insustentável. 20% da Anchor é insustentável. 19% da Anchor era insustentável. 18,63 ao ano é insustentável. Por que raios a Celsius continua pagando? Como? É só númerozinho de banco de dados, né? Pois é, Dom Diego. Pois é, pois é. Não é, cara? Porra, mano. Ela falou aqui, ó. As stablecoins lá tem 9%. Polkadot e Polygon tem 11,9%, 9,52%. Cara, a empresa tá quebrada. Tá aí falência. E os caras continuam querendo pagar a recompensa, cara. Isso é bizarro demais. Bom dia, Fabilions. Bem-vindo aí. F, né? Por isso, galera, prestem atenção. Prestem atenção, tá? E, bom. Vou continuar aqui o assunto, né? Só. Não só a Celsius, mas a Coinflex também suspendeu os saques. Falou assim, ah. As condições do mercado são extremas. Então a gente tá aí pausando os saques. E aí, desde sexta-feira, aliás, desde a semana passada, os caras estão com o saque suspenso também. Então começa um, depois vem o outro. Aí o mercado continua em baixa. Vem outro, vem outro. O Coinflex estava indo na televisão fazer dar entrevista nesses jornais famosões assim nos Estados Unidos.
Jornalzão, cara. Os caras indo lá falar que eles eram a plataforma de CeFi e tal. E aí a pergunta. A pergunta que eu quero deixar para vocês. Ela tá baseada nesse post aqui, nessa thread do Tyler Reynolds. Uma thread que questiona o seguinte. Caramba, e vai em linha com o que a gente estava falando agora há pouco com o André Julião. Se a pessoa é dona do token, e ela pode fazer o trabalho dela diretamente nos DeFi da vida, ela pode perder sozinha, né? Ela quer perder, quer ser roubada, ela pode fazer sozinha. Por que raios as pessoas usam esses... Ele até brinca que é essas CDFI, tipo Celsius, BlockFi, essa outra que é... Como que é o nome aqui? Esqueci o nome, pô. CoinFlex. Por que raios, na opinião de vocês, as pessoas, ao invés de utilizarem os DeFi diretamente, elas vão para o CeFi? É uma empresa onde ela entrega o token, ela abre mão do token, entrega o token na mão de uma empresa, para a empresa fazer os investimentos no DeFi e pagar menos para ela, no final das contas. E às vezes nem pagar, né? Sai quebrando, porque ela sai se alavancando de um lado para o outro. Por quê? É UX? Aqui ele levanta a questão. Será que é UX? É dificuldade de usar MetaMask? Gente que tem medo aí de autorizar MetaMask de repente? Aqui, ó. Medo de autorizar transações na MetaMask ser roubada. Essa aqui, esse Vitor Naumi que coloca, né? Ó, tem dois espaços cripto. Um para os geeks e outro para o público em geral. Os geeks fazem paper wallet, compra Ledger, usa o Brave Browser. O público, em geral, baixa um aplicativo chamado um Crypto App na App Store, no Google Store, na App Store. E usa o app uma vez por dia. Né? É que a maioria nem se dá conta de que o MetaMask existe. O Túlio acha que a mente é de sistema tradicional. O banco cuida melhor. E aí o cara coloca, tem uma ilusão de serviço ao usuário. Ilusão mesmo, né? E cara, vamos combinar que o suporte desse maioria desses serviços aí é ridículo, né? É muito ridículo. Deixa eu só passar um negocinho aqui pra Miriam, rapidinho. Segura aí, gente. Segura aí que sai uma mensagem importante aqui, ó. Pronto, tô de volta. Quack. Não, é tretas com a Car System, mano. Tretas com a Car System. Né, mas, dificuldade de... É, estamos falando aqui de serviço, ó. Falou aqui, a ilusão do serviço de atendimento ao cliente, né? Cara, a gente tem problema com atendimento ao cliente aqui, mano. Car System, velho. Olha só, eu estou morando na Estônia há 3 anos. E estou tendo problemas com a Car System. Quack. Vocês acham que a minha moto parada há 3 anos tem bateria? Vocês acham que a Car System está monitorando a minha moto há 3 anos parada? E estou numa treta com o serviço de atendimento da Car System. Né? Que ilusão, cara. Que ilusão. Né? O cara, vou usar um app aqui porque vai atender.
A questão toda é que eu estou sendo cobrado e pagando a desgraça e não consigo cancelar a porcaria do serviço, mano. Porra, que desgraça. 3 anos. 3 anos. Que raiva, mano. Que raiva. Tá, mas é brincadeira, cara. Espera mais 2 anos. Não, eu tô pagando. Tô pagando. Eles vão na garagem todo dia pra conferir a moto, né? Certeza, Takushi. Certeza, certeza. Nem se a moto tá lá. Nem eu sei, nem eles. Muito menos eles, né? Com a moto sem bateria. Não cancela, me dá a chave que boto ela para rodar. Ah, beleza então, Kim. Beleza. Você pilota a moto? Pilota custom? Apesar que a moto é pequena, é uma Viraguinho 535. Dá conta, dá conta. É, minha primeira motoca. Os caras até é brincadeira, mano. Piloto. É, eu não senti muita firmeza nesse piloto. Me dá a chave. Dá a chave. É, sim, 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 sim. Coitada da Dorothy. Coitada da Dorothy. Eu tenho dó da Dorothy. Então, assim, nessa thread, ela é legal porque os caras... É, pra mim fica muito claro. Muito claro. Que a falta de adoção dos serviços pelo mainstream é por conta de design. E aí, vou até compartilhar com vocês aqui. Não tinha nem lembrado, mas eu tinha falado que ia colocar no GitHub. Coloquei lá. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, cadê? Ó, a minha proposta do PhD, que foi aprovada aqui pela Universidade de Tallinn, né? Eu só não fui... Não entrei, né? Fiz problemas administrativos, que foi o fato de eu não ter um mestrado na hora que eu fui fazer a matrícula. Mas tá aqui, ó. É, quem quiser saber, pelo menos a minha proposta, é o que eu acho, ó. A proposta foi feita pra... Ela foi feita em 2019. É de 2019, né? Eu subi recentemente aqui no GitHub. Essa proposta é falar... É tentar entender... Quais as dimensões culturais, medir os níveis de confiança, baseado na teoria da perda, né? Aversão à perda do Kahneman, que aliás escreveu aquele livro maravilhoso, né? Rápido e Devagar, Duas Formas de Pensar em Português, na versão em português. Entender como que ela influencia as pessoas na forma como elas tomam decisões e como funciona a construção de confiança nesse processo da interação humano-computador. Então, esse projeto de pesquisa que eu apresentei para o doutorado era entender os gaps entre os níveis de adoção da tecnologia entre principalmente os early adopters e os early majority adopters. E fazendo um estudo do ponto de vista do design, para aumentar o que é necessário para aumentar o nível de confiança das pessoas, para que elas possam fazer uso diretamente dos blockchains e das plataformas descentralizadas. Esse era o meu foco de estudo para o doutorado. É a proposta, tá aqui, é a proposta do meu doutorado, que foi aprovada na Universidade de Tallinn. Né? Porque eu fico muito feliz de ter sido aprovada. Então tá aí. O trabalho inteiro. Tem 15 páginas aí a proposta. Quem tiver interessado, com todas as referências, a proposta que eu fiz toda, né, do projeto e tal, tá tudo aí. Então quem tiver interesse em saber como, qual caminho que eu seguiria no meu doutorado sobre o assunto, porque eu acredito que isso seja possível de se mensurar e identificar os padrões, está aqui na proposta de doutorado que eu fiz. E ela está muito alinhada com o post do cara. Está muito alinhada. Quando eu vi esse post aqui, ó, ele postou ontem. Cara, está muito alinhado. Para mim é uma falha de design muito grande. Você precisa construir confiança nas pessoas através do design. Tá registrado no original, mas tá, Fogarel. Tá sim. Tá registrado no original, mas se você baixar esse PDF
e bater na Original My, você vai ver a data de registro lá em 2019. Ah, tá lá no. Já está em blockchain, sim. Tá registrado lá no Original My. Assim que eu fiz, que eu fechei, antes de submeter para a banca, eu registrei no Original My. Não precisa de mestrado nenhum, é direto PhD. Então, a ideia era essa, Manoel Belém. Inclusive, eu consegui dois supervisores para o projeto. Eles disseram que eu não precisava do mestrado aqui na Estônia. Disseram que não precisava. Porque se falasse, precisa do mestrado de qualquer jeito, eu não ia fazer. Eu não ia fazer, porque eu não ia parar para fazer um mestrado para depois fazer um doutorado. Eu queria fazer o doutorado com uma tese que eu acho que é extremamente válida e que continua, pelo visto, aparentemente, aqui, tá na tela, pelo visto continua sendo um problema e é atual. A ideia é que eu pudesse utilizar a própria Original My para desenvolver o projeto. A ideia era essa. Era vincular um projeto de pesquisa com a Original My, com a Universidade de Tallinn, com o governo estoniano e desenvolver uma coisa conjunta de como utilizar o UX, o design, para aumentar a confiança das pessoas, para que elas possam utilizar e fazer suas interações humano, computador, no caso, utilizando o blockchain diretamente. Né? Cara, tá lá, tem uma proposta, eu tenho uma proposta de doutorado nessa área específica. E aparentemente continua. Você não poderia usar essa tese para fazer mestrado? Não, Rakaas. O mestrado normalmente ela é baseado em teses e estudos que já ocorreram. Então, o mestrado ele normalmente acontece baseado em um doutorado. O doutorado é uma coisa nova que precisa ser provada. É uma coisa que não existe uma resposta ainda. Ninguém estudou essa área. Ela está em aberto. Não existe uma resposta. E a minha proposta em 2019 era encontrar a resposta. Se eles tivessem me aprovado em 2020, eu tivesse entrado no doutorado, agora em 2022 eu estava concluindo. E estava entregando esse material todo para a comunidade científica e para o ecossistema. E mostrando para o ecossistema, falando assim: olha, é assim que tem que fazer para conseguir a adesão do mainstream no universo de blockchain, através do design. A construção de confiança a partir do design. Cara, tava aí, cara. E aí, beleza. Fui apresentar na banca. Então, o que aconteceu, né? O pessoal do Startup Estônia, eu tinha conversado com eles. Eles falaram: cara, você já pensou em conversar com o pessoal da Universidade de Tallinn? De repente, tem coisa interessante. Você tem umas ideias boas, diferentes. De repente, consegue fazer alguma coisa com a universidade. Eu falei: legal. Olhei a Universidade de Tallinn, achei essa área de Human Computer Interface, HCI, HCI, né? HCI, Human Computer Interface. Eu falei: cara, tem tudo a ver. Eu acho que é muito interessante esse negócio de a relação do ser humano com a tecnologia. Tanto é que eu prototipo isso o tempo todo. A própria live aqui é uma baita de uma prototipação. Eu estou trabalhando interação do humano com o computador, através de um processo educacional e gamificação, para tentar melhorar a absorção de conhecimento ao invés dos métodos tradicionais que a gente já tem. Então, essa própria live é uma experimentação que eu estou fazendo, né? Que ninguém, tipo, eu tô avaliando o que funciona, o que não funciona. Eu adoro esse assunto da interação homem-máquina. Sempre gostei. Sempre adorei fazer bots para isso, né? Sempre. Aí, os meus bots de chat, né? Que sempre existiram. Aí, conversei com o pessoal lá na universidade. Essa professora, Sônia Souza, ela adorou a ideia. Cara, foi um bate-papo. Eu mandei um e-mail para a universidade, pro reitor. O reitor falou: eu acho que tem que conversar com essa pessoa, a professora Sônia. A professora Sônia adorou a ideia. Ela falou: cara, é minha área. É minha área. Eu só desenvolvo. Ela é supervisora, né? Professora pós-doc, tudo, super, ultra fodona lá.
só na área de HCI. Conversei com ela, falou, cara, vamos fazer. Aí eu, na primeira reunião com ela, na primeira, eu falei pra ela. Mas olha, eu sou bacharel. Eu não tenho mestrado. Não tenho. Não é problema. Aqui na Estônia, se você comprovar que você tem conhecimento, que você tem histórico, que você tem a capacidade de executar o doutorado, tá feito. Beleza. Ela falou, e a prova disso é a gente desenvolver uma proposta muito boa. Porque como você não tem mestrado, você vai ter que apresentar uma proposta para a banca, para o reitor e para a banca de professores da universidade. Então você tem que fazer uma proposta muito boa. Cara, eu passei 3 meses fazendo reuniões semanais lá na Universidade de Tallinn e ela me passando listas de material para eu estudar. Listas. Ela falou, você não tem conhecimento, você precisa saber o básico disso. Tudo isso que tá no paper, aqui no paper, né, na proposta, todas essas referências, cara, foram papers e documentos que eu li na íntegra. Livros, material foda, assim. Não é uma proposta para doutorado, não é paper que a galera faz e sai colocando referência à toa, não. Né? Tudo que tá aqui foi mencionado no paper, nas suas áreas, né, nas suas determinadas áreas. Foi tudo mencionado no paper, aqui nesse paper, na proposta. Em todas as referências. Então, fui escrevendo, fui repassando com ela, reuniões semanais, ela separou 1 hora por semana para ficar conversando comigo, para escrever uma proposta que pudesse brilhar os olhos da universidade. E falar, como você não tem mestrado, cara, precisa de um conhecimento prévio aqui, né? Então, cara, eu rasguei de estudar. Mas estudei muito para conseguir escrever essa proposta. Aí fui escrevendo, batendo com ela e tal. Cara, a proposta foi e voltou inúmeras vezes. Inúmeras. Até que teve uma hora que ela falou, estou satisfeita. Aí tinha um outro professor que ia ser o outro supervisor junto. Mostrou pro cara. O cara também revisou, fez as ressalvas dele. A gente ajustou tudo. Eu ajustei tudo. E aí a professora Sônia falou, olha, na minha opinião está impecável. Vamos submeter pra banca. Aí submeti pra banca. Submeti pra banca. Estudei horrores. Porque, cara, eu fui defender uma tese de uma proposta, numa banca, numa universidade, para um doutorado, e eu tô fora da academia há muitos anos, né? Muitos anos. Fui lá, defendi porque eu era a pessoa certa para fazer isso, defendi porque eu teria a estrutura para conseguir desenvolver esse projeto, defendi que isso é uma necessidade de mercado, e cara, essa discussão no Twitter acontecendo ainda prova e reforça que ainda é uma necessidade do mercado entender mais sobre isso. Beleza. Passei na banca. Cara, eu fiquei muito feliz que eu passei na banca. Fiquei muito feliz. Os caras, tá ok. Vai lá no setor da administração lá pra fazer a matrícula, né? Fazer, pegar documentação. Agora é só trâmite burocrático e tal. E foi engraçado que até durante a própria banca, os caras levantaram, mas você não tem mestrado. Eu falei, não tenho. Isso foi conversado desde o início da minha primeira reunião com a professora Sônia. E ela deixou claro pra mim que aqui na Estônia não teria problema. Aí um outro professor virou e falou, não, mas precisa do mestrado sim. Aí outro professor na banca discutiu e falou, não precisa. Não precisa. Se ele atende a todos os requisitos para executar o processo, não precisa, pode fazer direto. Tá bom. Aí me aprovaram, viu a resposta, fui lá fazer matrícula. Falei, pô, cara, agora é documento, só entregar documento. Aí pego os documentos, documento. Tive que fazer aquela parada de... Como que é o documento? É tradução. Tradução juramentada dos documentos. Cara, eu gastei rios de dinheiro. Tradução juramentada. Tinha pouquíssimos dias pra vir...
para vir do Brasil para cá o diploma e certificados, histórico escolar e tudo com tradução juramentada, aí para mandar via Sedex, aquele Sedex rápido para entregar com 2 dias assim, cara, é muito dinheiro, muito dinheiro. Gastei rios de dinheiro, apostilado e tradução juramentada. Mandei para cá, a Miriam, né, fez esse corre para mim lá, mandou fez a tradução, apostilou, fez tudo que tinha que fazer, as tralhas lá de cartório, mandou para cá, peguei os documentos, apresentei. Tá, e do mestrado? Eu falei, não, eu não tenho mestrado, os professores disseram que não era necessário, tal. Tá aqui o meu histórico, tá aqui carta de recomendação, tá aqui a proposta, a carta da minha supervisora, tá tudo aqui e tal. Demonstra o meu histórico de mercado, tem aí, ó, uma pesquisa do meu nome na internet, vai mostrar que eu tenho uma certa... sou, de certa forma, considerado referência nesse assunto, tal, inclusive internacionalmente. Ela, não, precisa do mestrado. Eu falei, não, mas os professores falaram que não precisa, né? Eu só quero fazer a matrícula, né? Não, precisa do mestrado. Eu falei, nossa, vocês estão de brincadeira comigo, cara. Aí eu comecei, nossa, voltei, comecei a mandar carta pra todo mundo e tal. Né? E-mail, carta. Comecei a mandar e-mail pra todo mundo. E aí, cara, não conseguiu passar. A Estônia realmente parou numa parte burocrática da Estônia, que precisava de um maldito de um mestrado para poder fazer o doutorado. Mesmo que você não precisasse fazer, assim, né? E não consegui fazer a matrícula. Aí fui taxado na burocracia, assim, foi taxado. O cara não passou de jeito nenhum para fazer a matrícula, né? Não passou a documentação. E aí a supervisora, ela quis a todo custo, ela falou, não, então vamos fazer o mestrado, a gente arruma, olha só que nível chegamos, não, a gente arruma aqui, ó, tem os doutorandos aqui, ó, a gente pega um desses trabalhos aqui, e aí você faz um mestrado, é 1 ano e meio só e você já se libera para fazer o doutorado. Aí eu falei, meu, eu não vou parar para pegar um projeto de alguém, para ajudar no projeto do cara, fazer um mestrado, mano, mas é isso, cara, é um mestrado fake, velho. Eu não vou fazer um mestrado fake só para falar que eu tenho um mestrado, mano. Sabe, não ia fazer, nem a pau. Ainda mais que um dos principais focos era conseguir desenvolver utilizando a Original Mind, para desenvolver, para fazer todas as provas de conceito e tal, pro projeto, usar a estrutura do Original Mind pra fazer isso. Eu desencanei, fiquei puto. Fiquei muito pá com essa história. E aí eu desencanei. Falei, ah, mano, se lascar. Até o ano passado ainda, a professora Sônia me mandou e-mail. Falou, ah, você reconsiderou? De repente, se você faz um mestrado. Ela falou, tem universidades que dá pra fazer um mestrado à distância. Pra você ter o diploma. Eu falei, mano, eu não vou fazer a porra de um mestrado só pra ter um certificado de mestrado, velho. Eu já fiz isso várias vezes na minha vida, de fazer curso só pra ter o certificado. Eu não vou fazer. Eu não vou fazer. E aí eu não fiz, cara. Então tá aí. Eu já tinha falado aqui na live que eu ia postar. Tipo, documento, eu tive que pegar. Tava numa outra pasta, criptografada e tal. Aí esses dias eu peguei lá, tava olhando as coisas, passei pelo arquivo, falei, ah, deixa eu já postar antes que eu me esqueça. Criei o repositório e subi. Aí criei o repositório, subi o documento. Isso foi semana passada. Nem lembro se eu comentei na live ou não. E aí hoje, tô passeando aqui, me deparo com esse tweet. Realmente, era necessidade. Eu poderia estar entregando agora as respostas do ponto de vista científico, de como atingir um nível alto de confiança, como elevar, como aumentar o nível de confiança através do design para aumentar a adoção das pessoas pelo uso de blockchain diretamente. Né?
O Alain Barré. Qual seria a diferença de fazer esse trabalho como mestrado e não como doutorado? Porque como mestrado, eu teria que auxiliar, desenvolver o trabalho em cima do doutorado de alguém. O mestrado, ele não trabalha com temas, novos, com coisas que nunca foram estudadas antes. O mestrado é baseado em estudos que já existem. Ah, você não pega um tema que nunca foi estudado. Você não, no doutorado, sim. O doutorado é mandatório que o tema seja único, novo, que não tenha ninguém estudado essa área exclusivamente no mercado. Por isso que é a diferença. Né? Então, não teria como fazer um mestrado nessa área. Para fazer um mestrado só para fazer, eu teria que trabalhar no projeto de outra pessoa, um outro projeto, só para ter. Se fosse para fazer a universidade aqui de Tallinn, eu ia ter que pegar com os projetos que a galera estava desenvolvendo lá e trabalhar dentro da área de alguém. E, cara, não era esse o intuito. Não, porque demanda muito tempo. Sem sombra de dúvidas. Eu só conseguiria fazer o doutorado nessa área, dessa maneira, porque eu ia conseguir envolver a Original Mind. E aí, todas as prototipações que seriam feitas com a Original Mind iam ser feitas para coletar informações do ponto de vista de pesquisa científica, efetivamente. Então, é uma coisa que a Original Mind já vinha meio que desenvolvendo, e que eu acho que é importante continuar, de alguma maneira. E eu queria reverter isso para pesquisa científica. Agora, para eu trabalhar na área de outra pessoa, eu ia ter que me dedicar em outra área que não a original mais, saca? Então, eu só conseguiria fazer esse doutorado nessa área. Você faria mestrado, doutorado em quê? Seria na área de interação homem-computador. E o tema é basicamente como aumentar o nível de confiança através do design para adoção do mainstream pela tecnologia de blockchain em ambientes descentralizados. É mais ou menos isso. Tá aqui o documento, tá no meu GitHub, mas tá aí o QR Code também para quem quiser dar uma lida. Olha lá, foi o professor David e a professora Sônia. Trabalhei mais com a professora Sônia, trabalhei mais com ela. Né? O professor David foi o cara que revisou só depois no final de tudo, e aí ele seria meu supervisor junto com a doutora Sônia. Cara, eu consegui não um, mas dois supervisores para fazer o projeto. Professor David, mais respeito. Professor Doutor David Lamas. Desculpa, doutor Valotim. Desculpa, doutor Valotinha, eu vacilei aqui. Foi um vacilo. Foi um vacilo, foi um vacilo. Né? Foi um vacilo. Foi o professor doutor Eivo de Lamas. Nossa, cara, aqui. Se ele escuta eu falando um negócio desse, aí ele não quer mais saber, né? Pois é. Cara. Me parece que alguém poderia estar ali enrolando, Ed. Pois é, eu também acho. Eu fui enrolado nessa. Mas tá aí. Cara, o projeto é legal. O projeto é. Tá aí. E agora eu quero que se dane também. Agora, tá publicado no meu GitHub. Quem quiser pegar e copiar, copia. Eu não sei nem se eu coloquei licença. Coloquei licença, cara. Eu fiquei tão pá com o negócio que eu coloquei a licença aqui, ó. A licença MIT quer pegar, quer usar, quer fazer, modificar, distribuir, sublicenciar, vender cópia da minha proposta de doutorado. Pode pegar e fazer o que quiser, mano. Não tô nem aí. Se alguém fizer, melhor. Se não fizer, se quiser vender, copiar, fornecer e fazer. Porque acontece muito, né? Vocês estão ligados que nesse meio, o que a galera copia de tese. Rouba tese. Os caras não têm tese própria. O cara quer fazer doutorado por fazer, copia a tese de outro, faz primeiro, lança. E na hora que quem estava fazendo primeiro vai defender, a banca vai invalida. Fala, não, mas esse estudo já foi feito. E a pessoa perdeu 1 ano e meio, 2 anos, 3 anos de pesquisa, ela vai lá e se lasca, porque tem que começar o projeto de novo, porque o dela já foi apresentado. Cara, isso acontece.
direto. Acontece direto. Assim, eu, pra ser sincero, agora eu quero que se dane. Né? É, se dane não. Se alguém quiser pegar, já que eu não vou fazer, se alguém quiser pegar, vai lá e faz. E aqui é influência cultural. Ah, outro ponto que eu levo em consideração aqui é influência cultural. Por que influência cultural? Porque o método de adquirir confiança através do design no Brasil é diferente da maneira como você vai apresentar o produto na Estônia. É diferente da maneira como você vai apresentar esse produto nos Estados Unidos ou no Reino Unido. Tá aí, Diego Gervo. Tá aí o QR Code do link, tá? Então, assim, quem tiver interesse na proposta, modéstia à parte, a minha proposta de doutorado, ela é muito legal, ela é muito bacana, é um conteúdo que pode ajudar. Se alguém quiser fazer, se alguém achar uma universidade, tiver tempo aí, falar, cara, eu quero fazer esse doutorado aqui, o maluco lá falou que não vai fazer. Pode fazer, cara. Ninguém vai taxar ninguém aqui. Ninguém vai taxar ninguém. Pode copiar e colar, troca essa parte pra cima aqui, né? Essa parte de cima aqui você corta, coloca a sua e põe o resto aí. Manda lá pra um doutor aí numa universidade aí no Terras Brasílias aí, Portugal, onde for. Aí de repente alguém se interessa e aí apresenta lá, de repente você consegue uma tese de doutorado bacana, um estudo bacana para desenvolver. Pô, José, é, que pena, cara, e ia ser muito legal, cara, mas não foi dessa vez. Não foi dessa vez. Eu tentei, cara. Eu acho que o mais difícil foi passar na banca. Sinceramente, assim, o que eu tava esperando, né, o mais tenso pra mim, né, pô, cara, eu fui defender uma proposta na banca lá na universidade. Pra mim, a parte mais legal foi ter sido aprovado. Assim, mostra que é uma área de pesquisa que precisa, é carente, precisa ser desenvolvida, tem espaço aí. Fui taxado na burocracia estoniana. Galera acha que Estônia não tem burocracia? Cara, chega na academia, é tudo papel, caneta e cópia de documento. Tá saco. E eu fiquei passado com essa parada aqui. Mas tá aí, ó. Tá aí. Toda a documentação, tá tudo bonitinho aí. Ah, o local do estudo é essa área aqui, ó. Entre os early adopters e os early majority adopters, né? Quero tirar os inovadores, essa galera, nós, né? Aqui, como chegar no mainstream com tecnologia. Isso aqui ia ser muito legal. Eu tava procurando o Dead Oz TV. Isso aí, o Dead Oz TV, isso aí não vai acontecer tão cedo. Não vai acontecer tão cedo. Cara, assim, eu tenho maior orgulho da minha proposta de doutorado. Tenho maior orgulho dela. Né? Tá super boa. Mas não foi dessa vez. Vamos continuar a live aqui. Vamos continuar as tretas da live. Qual que é o próximo tópico aqui? Próximo tópico. Ah, nossa, cara. Voltando, né? A gente falou aqui de treta de CoinFlex, né? Precisa terminar a CoinFlex, ainda eu esqueci de terminar a CoinFlex. Cara, a CoinFlex, como ela suspendeu eu esqueci de comentar, cara. Ó, tem CoinFlex antes e CoinFlex agora. CoinFlex tá nos moldes da Bitfinex, de quando a Bitfinex foi hackeada. Eles estão lançando um token chamado RVUSD. Para compensar os usuários da perda. E sabe o que? Os caras foram longe. Esse token, de acordo com as imagens vazadas aqui, o token vai pagar yield. Cara, os caras estão lançando um token. Eles pararam de pagar a galera. Estão lançando um token
para representar a dívida e o token vai pagar yield ainda por cima. Olha, olha, olha para onde esses caras estão indo. Eu falo, fiquem espertos com esse mercado. Fiquem espertos, esse mercado é insano, não é para amadores. Os caras vão pagar yield pro token. Ó, o Balotinho, tava querendo fazer mestrado também. Mas atualmente não tá rolando muito fácil, não. É, então deixei as ideias de misturar religião e tecnologia na gaveta por hora. Ah, existem umas coisas. Ah, você tá falando por causa do atual momento político, né, Balotinho? Da sociedade, dessa bipolaridade que a gente tá vivendo, né, provavelmente. É... Bom, eu não sei se isso é... Bom, é cada um, né? Mas eu acredito que tem espaço, sim, para mestrado nessa área. Você achou algum estudo bacana nessa área aí para trabalhar em cima? Oh, que o Balotinho quer criar um deus virtual. Entendi. Entendi, um bote deus. Deus ex machina, né? É, pois é. Ah, fazer pública não tá rolando fácil, né? Particular está absurdo, é. Ah, até... Cara, eu tenho fé de que o Brasil vai tomar tento, cara. O Brasil podia ser um polo de desenvolvimento e pesquisa em inovação. Pesquisa e desenvolvimento em inovação. Em diversas áreas. Eu acho que... É, o que eu tô, a minha proposta, ela também leva em consideração o comportamento. Porque eu levo aqui... Eu levo em consideração aspectos culturais da região. Influência cultural na construção de confiança nas interações homem-computador, homem-máquina. É, tem questões culturais. É uma mistura. É uma mistura. Ela não é totalmente tecnologia, não é ciências exatas. É muito ciências humanas aqui. E muito ciências humanas. E como eu tenho uma base de exatas, eu conseguiria fazer esse link, né? Eu sou suspeito a falar, Balotinho. Eu adoro esse tipo de tema. Eu adoro esse tipo de tema. Universiade vai ser realidade? É, pô, vou ter que fazer uma a própria Universidade Santiago Nakamoto funcionar aí pra eu poder fazer meu doutorado nela, né? Já que eu não consegui fazer fora, eu vou fazer doutorado nela, né? Aí fica mais fácil, né? Aí eu faço igual todo mundo. Igual lançar o próprio token, né? Bom, vamos falar de Voyager. Cara, Voyager mandou uma carta de inadimplência aí pra Three Arrows. Ou seja, a Voyager disse que ela não cumpriu com... Acho que foram 6 pagamentos. 6 pagamentos. E aí os caras mandaram a carta. Essa carta que eles chamam aqui é Notice of Default. Ou seja, os caras deram calote. Deram calote, né? É uma carta de inadimplência. Em português é a carta de inadimplência. Mas você pode também falar como carta de falência, né? Tem uma nota de falência aqui. Os caras não estão pagando a conta, eles têm uma dívida de 15.250 bitcoins e 350 milhões de dólares. Só isso. Só isso. Que tem como dívida. E os caras não pagaram. Não estão pagando, então, aparentemente, a Three Arrows vai ter que vir a mercado aí se outros credores começarem a mandar suas cartinhas aí, né, de uma nota de falência, né, que o cara não tá cumprindo, não pagou, tá devendo aí e tal, muito provavelmente a Three Arrows vai ter que notificar o mercado de maneira oficial. Coinbase. A Coinbase está fechando a Coinbase Pro. Vocês sabem que a Coinbase tinha duas plataformas, né? Uma plataforma Coinbase para seres humanos e uma plataforma Coinbase Pro para
Traders profissionais. Vamos chamar de traders profissionais. Ela saiu em 2018. E agora, ela simplesmente anuncia que ela tá fechando a Coinbase Pro. Pô, mas e aí quem tinha recurso na Coinbase Pro? Faz o que agora? Eles dizem na nota que é para ficar despreocupado que os recursos vão continuar na Coinbase. E quem quiser acessar os serviços da Coinbase Pro, entra na Coinbase e acessa uma aba chamada... Eita, o que, que eu fiz? Brave Help? Não, que help? Não quero ajuda não, Brave. Abre uma aba chamada Advanced. Os caras falaram que o recurso agora eles trocaram. Eles tinham uma plataforma inteira chamada Coinbase Pro para um público muito específico. Aparentemente, a galera não aderiu à nova plataforma como eles esperavam que haveria adesão. Então, os caras estão desativando, estão habilitando uma aba na Coinbase normal chamada Advanced, onde as pessoas vão poder fazer trade avançados. Cara, os caras criaram, sem brincadeira, Fábio, os caras criaram uma plataforma inteira só para a função Advanced. E tentaram vender isso para o mercado como um produto em separado. Aparentemente, o mercado não aderiu. O mercado não aderiu. Né? Aliás, está muito claro que o mercado não aderiu. Então, os usuários vão poder utilizar a função Advanced Trade no aplicativo mobile e na plataforma Coinbase.com. E a pessoa não tem que fazer nada. Cara, imagina o quanto esses caras não gastaram de dinheiro para pôr a plataforma chamada Coinbase Pro no ar. E agora ela vai ficar só como um menu habilitado na plataforma da Coinbase. Cara, que F. Isso para mim tá muito claro que faltou aqui uma pesquisa de mercado junto aos próprios usuários para saber se haveria necessidade de gastar muito dinheiro com isso. Ou, de repente, vamos combinar também, que pode ter sido até uma jogada da própria Coinbase, porque eles estavam aí abrindo capital. Isso acontece. Então, às vezes, os caras aí, para justificar a abertura de capital, valuation, né? Ah, Coinbase Pro, onde só tem os pica das galáxias fazendo trade super foda e não sei o quê. De repente, cara, pela timeline aqui, ó, a Coinbase Pro foi lançada aí em 2018. Não sei. Eu tô só especulando. Será que os caras não quiseram dar uma embelezada na coisa toda para parecer maior do que realmente era, para dar aquela valorizada no IPO? Que furou, né? O IPO da Coinbase, meu Deus. Galera que tava empolgada aí desempolgou, né? Meteu louco, né, Balotin? Doutor Balotin, meteu louco. Pode ser, cara. O S. Cota, obrigado pelo follow. Desculpa aí, eu não tinha visto antes. Foi mal. Vou falar da Harmony. A gente viu que o hack da Harmony na semana passada de 100 milhões de dólares que foram roubados aí da Bridge, da Horizon Bridge. É, então a Harmony foi hackeada na semana passada. A gente acompanhou aqui o hack, a gente viu acontecendo e tal. Falamos dele. E essa semana, aí o que a Harmony fez? A Harmony virou pros caras e falou assim, ou pro cara, né? A gente não sabe, falou, ó, você levou 100 milhões. Cara, a gente considera 1% como bounty. Devolve aí, devolve 99, fica com 1 pra vocês. Aí o cara deve ter olhado e falou assim, porra, cara, os outros hacks que aconteceram no mercado, a galera tava pagando tipo 10%, mano. 6, 8, 10% do valor. Porra, mano. Vou ficar com 1 milhãozinho, vou devolver 99 pros caras. Vou ficar com 1. Ah, não. Aí o cara ficou pá. Essa semana já começou a mandar tudo pra Tornado Cash. E tá... Já era, mano. Já era. O cara mandou aqui, ó, 6 mil ETH, 7,1 milhões já foram para Tornado Cash.
E o cara já fez. Aqui, ó. Já foi aqui, ó, total de 21 milhões. Já foi. 21 milhões de dólares, aproximadamente. Já foram. Provavelmente não chegaram a um acordo, né? E-Harmony, Ashley Madison. Eu não sei. O que é E-Harmony? O que é isso? É pirâmide financeira? Ashley Madison. O nome não é estranho. Eu já ouvi falar disso aí. Você já viu? Ah! Site de swing? Não. Relacionamento de casal? Ah! Ah, é site de namoro traição. Entendi. Entendi. Agora caiu a ficha, agora tá. Errar. Não, não é esse Harmony, não. É outro Harmony. Olha só, Daniele. Porra, Daniele. Olha as coisas. Ah, é um site de traição. Site de traição. Site de traição, tá. Tá sabendo, né? Pois é, mas não é esse não. Tá, tem um blockchain chamado Harmony, né, com token próprio, que foi hackeado semana passada. Você sabe do que eu tô falando? Eu falei disso semana passada. Você sabe do que eu tô falando? Vem fazer meme aí só. Tá lastrando, tá banida, Dani. Tá. Palhaçada, mano. Site. Tipo, Tinder da traição, é isso? É pra casais? É que você já tem namorada, aí você vai lá no eHarmony pra arrumar. A amante, a outra. Trair, né? É Tinder de traição. Mas o Tinder já funciona assim, não funciona? A única diferença é que o cara não fala que tem alguém, né? Mas já vai pro Tinder, que até a conta no Tinder continua usando o Tinder. Por que que usar o eHarmony? O Tinder. Fazendo errado já? Vou mais longe. Precisa do Tinder para encontrar alguém? Já podemos discutir a sua vida, né? Aliás, eu não. Você poderia discutir sua vida com alguém mais especializado nisso. A não ser que a pessoa seja por esporte também. De repente o cara tá no esporte só e aí usa o Tinder por esporte, né? Pode ser. Você conhece o Edios TV? Edios sou eu. Edios TV é o canal. Eu não peguei a referência, ô Takushi. Mas. Não entendi jeito. Se for solteiro, é igual em swing, paga mais caro. Solteiro em swing, paga mais caro? Também não sei, cara. Nunca fui em swing. Não sei. Bom, mas tá aí então. Aparentemente o hack da Errar. Olha só, Errar, ô saco! O hack da Harmony não chegou a um acordo. E o hacker está passando os tokens agora. Que droga! Olha só, que desgraça, mano. Já tá banida, ô Daniele. Que, mano, já me deu um nó na cabeça já. Não, ô Junis, nem vale a pena. É basicamente essa notícia é a seguinte: Harmony foi hackeada semana passada. A gente falou disso aqui na live. O hacker não tinha feito nada com os tokens. A Harmony falou pro cara: fica com um, devolve 99 milhões. O cara provavelmente achou pouco, agora tá passando pra Tornado Cash. E tocou o dane-se, né? E vai passando lá, até que a Harmony vira e fala: não, beleza, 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 eu aceito o que você quiser. O que você quiser devolver, tá beleza. Eu acho que você conhece as coisas de traição. Não manjo muito não, viu, Maeda? Pior que não manjo muito não. A Harmony foi hackeada e o hacker tá procurando trair na casa de swing com os matches do Tinder. Não é isso, Balutin. Não é isso. Não é isso. Né? Ele tá querendo trair a Harmony lá no Tornado Cash. A Tornado Cash. Esse cara é muito alastro isso, mano. Acho que vão ter que banir o casal aqui, é isso? É isso? Casal que tá lastrando aí. Maimaeda e Takushi. É Dani Morales, Takushi e Maimaeda.
Estão na mira aqui do dedo do ban. Alastro aleatório demais, né? Demais, demais. Tudo bem que a live é mais 18. Mas vamos respeitar o horário aí, cara. Vamos respeitar o horário. Né? Vamos deixar essas paradas aí pra depois. O Morning Crush já foi, já. Né? O Morning Crush já foi. Já passou já o Morning Crush. Bom. Vamos falar de coisa séria, séria. Na semana passada, quando a gente viu o problema na Solend, na DAO Solend, lá na Solana, que eles resolveram votar para confiscar os tokens da baleia, e isso a gente discutiu durante a semana toda, mas lá para o meio da semana, eu resolvi olhar quantas pessoas tinham votado efetivamente na DAO, e trouxe para uma discussão aqui na live o incrível nível de centralização dessas DAOs, onde lá na votação passaram tipo 1 milhão e 100 mil votos, só que mais de 1 milhão de votos tinham sido feitos pela mesma pessoa, pela única pessoa. O cara tinha tokens suficientes para colocar a pauta para ser votada e fazer a pauta passar. Bom, não fui só eu que levantei o assunto